Galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Dessa vez a gente tá começando mais um vídeo pesado na área, rapaziada. E dessa vez eu já peço pra vocês deixando o like no começo do vídeo aí. Vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando pra geral. Rapaziada, dessa vez aí a gente tá indo trampar mesmo. E agora são aproximadamente 10 horas da manhã. Vamos pra guerra. E rapaziada, hoje eu vou estar falando pra vocês aí pontos positivos do Polo, velho. Que eu tô curtindo. Tal. Não fica no vídeo, não sai não. Esse vídeo vai ficar bem rápido. É, eu vou gravar em duas posições de câmera. A câmera tá aqui no banco, como vocês podem ver. Mais pra frente ali eu vou colocar a câmera na cabeça. Vai um pouco com a câmera na cabeça. Rapaziada, os pontos positivos do Polo. Man, eu tô com o Polo já vai fazer um ano. O carro é excelente pra quem tem dúvida aí, quer comprar um Polo, pode comprar. Só que também tem um porém do Polo, velho. Ele não dá problema, mano. Eu tô um ano com o Polo não apresentou um problema, velho. Eu ando dia a dia com o Polo, pra lá, pra cá. Um dos pontos positivos que eu curto pra caramba nesse carro é a frente, mano. A frente dele é muito bem colocada, aqueles farolzão. Top. Também, a outra parte também que eu curto também bastante, velho, é por dentro desse carro. O interior desse carro é muito top, rapaziada. Eu curto demais. É sem palavras, de verdade. A interior desse carro aqui é muito top, eu curto demais. O volantinho também eu troquei. Pra quem não sabe, eu troquei o volante há pouco tempo também, do Polo. Eu não tava com esse volante, eu tava com o volante original que vem no Polo mesmo, normalzinho. Mas eu achei ele muito feio, velho, muito feio. E o pessoal, vocês aí pediram bastante, falou troca o volante, troca o volante, troca o volante. E eu já tinha ido também numa concessionária que tem aqui em Bauru, aqui, que vende os carros zeros da Volks. E lá, rapaziada, avistei um... Nossa, velho, o cara foi junto comigo, pai. E lá eu avistei um Jetta que já tava possuindo esse volante. Velho, a hora que eu entrei no carro, peguei no volante, me apaixonei, rapaziada, de verdade. Curti demais. E falei, man, eu vou lutar e vou conseguir um volante desse, velho. Sonhei bastante e realizei. Esse volante aqui é monstro demais. Tô curtindo pra caramba. Mano, olha por dentro desse carro, velho. Olha por dentro disso, mano. O carro é sensacional, de verdade, rapaziada. Não estaria falando se o carro fosse um carro feio, um carro ruim. Curto pra caramba, tô curtindo demais. Tá me agradando demais esse carro aqui. E é sem palavras, velho. Também um dos pontos positivos também que eu curto bastante nesse carro aqui, mano, é, velho, o interior das portas, mano. Eu achei muito top o interior das portas desse carro, mano. É, todos os polos aí 2008 pra cima aí, até os 2003, 2006. Eu não sei se os 2003 é a mesma porta, né, velho. Mas, mano, saca a porta disso aqui, velho. Tem o controle dos quatro vidros aqui pra mim. Tem o controle do retrovisor elétrico, tudo aqui, travamento, destravamento, travamento dos vidros. Mano, o carro porta muita coisa, mano. Sem falar também que a luzinha do alarme dele é na porta. Aí, o que eu fiz, né? Fui lá, peguei um friso vermelho, coloquei aqui na porta, igual do Golf GTI. E, velho, ficou top demais, mano. Eu coloquei um pedaço também no painel aqui, como vocês podem ver aqui no painel aqui também tem. Nossa, tiozão veio parar bem aqui, velho. É, rapaziada, o carrinho
É sem palavras, de verdade. Sem falar pra vocês também que ele é um carro 1.6, o meu é 1.6. E velho, ele é econômico pelo motorzão que o carro possui. Claro, ele aumentou um pouco o consumo, porque eu coloquei o escapamento esportivo, tá quase direto lá embaixo. Tem algumas marmitas que diferencia ali. Não sei como que chama aqueles negócios que tem no meio do escapamento, que não deixa vir o barulho. Abafador, acho que é abafador. Mas o carro, velho, é top, de verdade. Você falar também, é o barulhão que o bagulho faz. Você pisa, mano, é que tá ventando pra caramba aqui, rapaziada. Tá ventando pra caramba, então não vai dar pra escutar muito. Eu não vou ficar acelerando muito não, velho, porque a acelerada come um combustível, rapaziada do céu. Man, sem falar também, outra coisa, outro ponto positivo que eu acho que eu curti muito no Polo é o alarme dele, velho. Pra quem não sabe, minha chave é o canivete. E eu sempre quis ter uma chave canivete, assim, com todas as funções do carro, né, velho? Ela trava, destrava, né, como um carro normal. Só que ele também porta o porta-mala elétrico, velho. Eu consigo abrir na chave. E top demais, eu curti isso aí, velho. Eu nunca imaginei que esse carro teria isso aqui. E, cara, me surpreendi com isso aqui. Outro ponto super mega positivo, mano, que eu achei, que tô curtindo bastante, é que eu consigo baixar os quatro vidros do Polo, mano, na minha chave, velho. Eu consigo abaixar, erguer os vidros na chave, mano. Cê é louco, mano, é top demais esse carro aqui, mano. Sem falar também no painel também, né, que ele já veio com o som original. Tem várias opções aqui, ó, já dá pra atender o celular. Outro ponto positivão que eu curti, mano. Há uns tempos atrás eu sempre quis um carro que atendesse celular dentro do carro, assim, um carro que já tivesse o som Bluetooth, já tivesse o som no painel, eu consegui realizar. E, rapaziada, eu consigo atender meu celular no som do carro, velho. Eu consigo atender e ligar pra pessoa no meu som. É um multimídia completaço, que já vem nas categorias da Volkswagen. E é top, rapaziada, top demais. Outro ponto positivo também, mano, é que o carro é bem espaçoso pro lado de dentro. Ele é bem espaçoso, ele te dá um conforto, ele te dá uma visão ampla do carro. E eu curti demais isso aí também, velho, do espaço que ele tem, velho. Você olhando assim o carro por fora assim, não dá pra ter uma tanta base assim de como o carro tem espaço por dentro. E eu acho que esse é um ponto positivo também do carro. Um ponto positivo também do meu Polo. Tipo assim, dificilmente você vai achar um Polo conservado e já com as rodas 15 de fábrica, mano. Original de fábrica, os que vem no Jetta e tal. No Polo, mano. O meu, ele já veio portando a roda 15 original da Volkswagen. É, eu não sei muito o nome da roda, mas é a mesma que vem no Jetta, a mesma que vem nos Polo, não nos Polo mais novo. Eu falo na série do 2008. E eu tô me surpreendendo muito. Outro ponto positivo é pelo Polo portar o motor 1.6, velho. É muito forte, de verdade, rapaziada. Ele pega 100 por hora em questão de segundos. O carro anda demais, o carro tem uma estabilidade boa. Ele tem também um freio também top demais. Ele responde muito, muito preciso. Mas também, rapaziada, um ponto positivo que eu achei também do escapamento esportivo que eu coloquei é que, velho, o carro, eu consigo fazer o carro ser silencioso e eu consigo fazer o carro ser barulhento e consigo o carro gastar muito e o carro gastar menos, velho. É, eu consigo controlar tudo isso aqui no pé. Ó, que nem você, eu tô andando de boa. Eu tô andando de boa, o carro não tá fazendo muito barulho. Tranquilamente.
O carro consegue um consumo excelente também, você andando de boa aí, tranquilão. O carro, ele... o consumo fica bem top, de verdade, ele reduz bastante o consumo. E agora, se eu quiser pisar, quiser barulhão, eu piso e faz, mano, ó. Mas também, velho, vai sugar bastante combustível. Às vezes a gente dá uma pisadinha pra distrair mesmo, mas nem sempre também. E é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. Vamos, tamo rumo a 10 mil inscritos, mano. Me ajude a bater 10 mil inscritos no canal. E vamos colocar uma meta de 300 likes, velho. Pra quem tem 10 mil inscritos, vai pra 10 mil inscritos. Eu acho que 300 likes, eu acho que eu consigo aí, rapaziada. Então é isso aí o vídeo, espero que vocês tenham curtido. Mano, se vocês quiserem algum vídeo aí especial aí, especialmente aí pra ajudar vocês, só deixar nos comentários que a gente vai estudar e vai estar fazendo. Demorou, rapaziada? É nóis, então, obrigado pelo apoio de todos, tamo junto, é nóis e fui, man.